Tá, igual eu tava falando, eu tive que desviar a rota. Eu tava indo por Utah, Boise, Utah, ali pro Wyoming. E o broker ligou e falou que não era pra passar pela 80 porque vai nevar. É, começou a neve. Beleza? Então nós vamos ficar vazio hoje, domingo. Eu sou... Essa palavra é muito bonita, essa palavra pesa, essa palavra tem peso. Eu sou Gilmar Teixano. Um abraço, tamo junto. Olha essa paisagem aqui, viu? Em Washington, aqui beirando de Seattle. Rapaz do céu, é trem chique, hein, Gilmar Teixano? É isso aí, estamos aqui em Washington State. Estamos indo ali carregar para Newark, New Jersey. No meio de Newark e Elizabeth. Ô Teixano, olha essa paisagem. Que maravilha, meu amigo. Aqui estamos cortando aqui na Roraima. Estamos indo para lá para Minas Gerais, para Patos de Minas. É isso aí. Um abraço para você, uma bela quarta-feira para você. E é isso aí, acompanhando o Gilmar Teixano direto de Washington State, pelas montanhas da vida. Olha que paisagem, rapaz. Aô, BR-309, saindo de Roraima, partiu para Patos de Minas, vambora! Eu vou revelar para vocês, hein? Eu tô indo carregar uma carga que eu já carreguei antes, uma carga que eu não gosto de carregar, eu vou revelar para vocês, hein? Cada carga tem um jeito de carregar diferente. Olha essa paisagem. Aô, Gilmar Teixano! Eu sou o Gilmar Teixano, o menino lindo, viu? O menino lindo! Ei, é você mesmo que eu tô falando aí. É contigo mesmo, você não tá inscrito no meu canal. É? Olha aí pra você ver. Deixa eu dar uma olhada aqui. Não, você não tá inscrito no meu canal não, doido. Escreve aí pra nós aí, ué. Aperta no sininho aí do lado aí, ó. Beleza? Olha aí. Aí vocês veem muitas árvores verdes ainda, umas amarelas. As árvores verdes, elas têm a casca, né? E a folha mais resistente ao frio. Aí ela aguenta mais tempo. As que elas bem fininhas, casca fina, folha fina, macia, não aguenta, né? Qualquer friozinho que tá chegando, elas ficam desse estilo aí, amarela. Amarelando aí. Tem lugar aí que tá tudo amarelo, tem lugar aí que você nem vê mais verde. Aí de Utah eu passei por um lugar aí que tá tudo amarelinho. Bonito, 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 bonito. Eu imagino lá pro lado de Boston, New Hampshire, Maine, rapaz. Lá também faz bastante frio, né? Já as árvores lá são umas folhas mais... Eu vejo as folhas lá mais lisas, né? Mais finas. Imagina como é que tá aquele lado, tá amarelinho, caindo, rapaz, é bonito demais, viu? É muito bonito.
acabou a mata, parou a chuva e a paisagem tá aí, ó. Uma horinha mais pra chegar ali pra carregar. Washington velho derramado. Bonita assim, ó, a paisagem, essa paisagem eu acho mais bonita que aquela ali das montanhas e tal. Aquela montanha verde ali também, tudo verdinho e tal, é bonito e tal, mas assim, ó, mais aperto, né? É outra pegada. É outra pegada, tá vendo? Aí vai o boiadeirão aí, ó. Rapaz, sabe que eu tenho uma dúvida? Será aonde que eles lavam as bostas do boi? Será o que eles colocam aí dentro pra não escorregar? Será onde eles lavam, porque eles não lavam onde a gente lava, porque é muita lama de bode boi aí, sabe? O paralama cheio, tá sujo de bode boi, imagina pra lavar um caminhão, não, acho que não lava não. Vou passar do lado dele aqui, ó. Vou passar do lado dele aí, ó. Aí, ó, imagina lavar esse monte de bosta aí no lavador, não dá, não dá, não dá. Tá carregado? Tá carregado. Tá carregado, Gilmar Teixeira Quadradão, hein? Olha ele. O outro vai ali carregado de... Aquele ali deve ser tomate. Tomate! Ou cebola! Já vi a cebola vermelha aí, ó. Carregado de cebola. Isso aí. Cebola, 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 cebola. No estado da frente aí, que é Idaho, tem muita batata. Batata. Estamos chegando para carregar agora. Eu vou mostrar para vocês o carregamento. Beleza? Vou carregar aí atrás dessa montanha aí. Atrás dessa montanha é onde a gente vai carregar. Nessa cidade aqui, ó. Process. Processo. Procer, 12 miles. Chegamos na fazenda para pegar cebola. É isso. Será que esse povo já colheu cebola já? Rapaz, o cheiro de cebola tá vindo aqui já. Cebolau. Mas aqui deve ser cebola, né? Que dá pra colher, é cebola mesmo. É cebola mesmo. Eu tô vendo um caminhão lá carregando aí, ó. Cebola. Rapaz do céu, aqui já é capim, né? Aqui já é capim. Olha isso. Acaba aí carregando, ou não? Acho que é aqui. Por aqui. Não, é mais ali na frente, ó. Tô falando que é mais pra lá. Eu tô com vontade de parar o caminhão e arrancar uma tora dessa pra ver o que, que tem de dentro dessa terra. A curiosidade demais, hein? É cebola, mas a curiosidade, sabe? Mais pra frente aí. Ó, esses barracão aí, ó. É esses barracão aí. Rapaz, ainda tem muita cebola aqui pra colher, hein? Você tá doido, hein? Estão vendo esses caminhões? Estão vendo, né? Tem muitos desses caminhões aqui nesses ranchos. Eu não tenho certeza, mas eu acredito que aqui dentro das fazendas não usa carteira de caminhão. Só mexicanaiada aí que trabalha nesse tipo de caminhão. Eu acredito que é só dentro da fazenda, né? Não precisa, que não sai na rua. Aqui vem abastecer, aqui vem mecânico, aqui vem tudo aí.
cheiro forte. É, galera, daqui a pouco é nosso. Daqui a pouco é nosso. Fazer um check-in aí. Ó, o drive-in aí também carregando aí. É, tá doido, Cebolinha. Vamos levar a Cebolinha. Achar a oficina aqui. Toma cuidado aí, que é máquina pra lá e pra cá, ó, atravessando na rua. Fica autorizado aí. Tá vendo? Dos dois lados aí, com as máquinas aí. Da oficina, rapaz, fazer todo esse processo pesar, vim de a pé, primeira rua, tá vendo? É só fazenda aqui. Então, pessoal aí que às vezes não consegue tirar uma carteira de caminhão, eu acredito que nessas fazendas consegue. Eu acredito que nessas fazendas você consegue trabalhar com caminhão de boa, sem precisar da carteira, só aqui dentro mesmo, carregando chip em aula. Aqui, ó. Ué, ali, aqui. O portão não tem ninguém que entrou aqui. Ó, o driver. Falou pra mim encostar aqui, ó. Porta 3. Então ele já vai sair. É, já vai puxar já, ó. Vou colocar aí. Ó, chegou mais aí. Olha lá, um outro. Essa porta aqui eu vou colocar, ó, agora. Você tá doido, cabeceira. Agora ele vai lá e pesa lá naquela casinha lá, ó. E coloca a lona, ou coloca a lona e pesa, sei lá. Eu vou fazer igual ele, não vou colocar madeira não, tá vendo? Ficou sentadinho, ó. Sem empinar pra trás, sem empinar pra frente. Vou carregar igual ele aí. Carguinha alta, rapaz. Cebola, da outra vez que eu carreguei, tá um pouquinho mais baixo, hein? Ô, homem reclamão. Aí, ó, carregando na doquinha aí, tá vendo? Opa, vai tombar o negócio aí, meu amigo. Acho que é 19 pallets. Rapidez. Rapidez, tá carregado. Tá a cebola. Tem um outro ali, tá descascando ali, ó. Aquela carreta lá. O outro ali tá lonando num vento gostoso, que daqui a pouco é eu. O outro lá tá lonando também num vento tão gostoso lá, ó. Tá vendo? Ó. Cê tá maluco. Daqui a pouco é nós. Papel na mão, nem a nota, nem a lona coloquei, nem marrei. Tem lugar aí que eles inspecionam depois que você amassa lona, porque não pode lonar tudo, a frente e o fundo tem que ficar aberto. Aqui, meu amigo, ó, você se vira, se você quiser ir solto, você vai. Por isso que eu tô vendo um cara ali, ele que lonou tudo, ele fechou toda a carga na frente, no fundo, lonou tudo, tudo. Só que não pode, porque cozinha a cebola, entendeu? Wait there, the black door. Final silent. Vai procurando a porta, mais um chegou. Olha aí, olha. Tô ali, ó. Vou lonar agora, tá vendo lá? Caminhão branco. Ó o cara lá que eu te falei, ó. Tá vendo lá? Cadê? É, aquele lá. Não, pra cá, ó. Ah, sei lá, um lá. É um caminhão ali, ó. Ele lonou tudo, fechou tudo na frente e no fundo. Não pode, porque a cebola cozinha. Tem que deixar ar pra ela. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou fechar a lateral, a frente e o fundo deixa aberto, entendeu? Deixa aberto. Mais ou menos o estilo daquele cara ali, ó. É a minha segunda vez carregando cebola, então agora é rápido. A primeira vez foi mais embaçado. Agora, meu amigo, chega ali. Eu pego essa lona, eu jogo lá em cima, eu pulo lá em cima, eu pulo. Vira o piroleiro lá de cima pra baixo aqui, meu amigo. E a giripoca vai piar. Agora vamos embora. É, o cara fechou tudo. Tinha os caras aqui que estavam olhando. O cara que carrega ficou olhando, ficou, não falou nada. Eu já vi eles mandar destapar. Já vi falar, né? Eu não vi, né? Eu vi falar. Os caras vêm aqui no pátio e falam, op, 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 op. Solta a lona. Deixa o buraco aí, igual mais ou menos assim, tem que ficar, ó. Tá vendo isso aqui, ó? Tem que ficar assim, se vir chuva, você tampa. Ele lá, olha lá, olha lá, tá vendo lá?
Cadê ele? Olha lá. É aí, ó. Fechou, foi tudo. Eu vou fazer daquele estilo, só que eu vou deixar aberto na frente do fundo, ó. Beleza? Mas lateral eu vou fechar tudo. Vou começar agora, aproveitar o dia. Tá frio. Esquentar o frio. Aí, ó. Primeira vez dele tava me falando. Primeira vez, tendo pra Houston. É aquele que mora em San Antônio. Aquele azulão lá, vai pra Nova York. Sério. Daí não, é segunda-feira. Você tá doido. Então, vamos lá. Vamos começar a trabalhar agora. Aí, ó. Colocar na lona aí pra ele, ó. Essa carga ali tá mais ruim de mexer, hein? O cara ali, ó, tampou tudo mesmo, tá vendo ali, ó? Ele cozinhou a cebola. Tem que entrar ar. A cebola tem que entrar ar, senão ela cozinha no meio. Eu não sou especialista em cebola não, mas acredito que sim. Fechou mesmo, ó. Na frente, atrás. Você tá maluco. Eu fechei na lateral. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, o tempo. Ai, tô terminando aqui já. Aí, ó. Eu fechei na lateral, né? Pode colocar uns band aí. Atrás tá aberto. Aqui, ó. Atrás tá aberto. Tá vendo aí? Esse strap aqui, por causa da caixa, ele não passa. Eu peguei e joguei ele aqui só pra qualquer coisa. Olha, essa carga tá ruim de mexer, hein? Você tá maluco. É isso. Bora colocar uns bandes agora e sair doido. Eu quero viajar, hein? Dando uma checada aqui na nossa carga. Daí, deu uma reapertada. A linha tá aí. Igual eu tava falando, eu tive que desviar a rota. Eu tava indo por Utah, Boise, Utah ali pro Wyoming. E o broker ligou e falou que não era pra passar pela 80 porque vai nevar. É, começou a neve. Vai nevar ontem, hoje, amanhã e sábado lá no Wyoming. E essa cebola não pode pegar neve, mesmo fechada, com frio, né? Eu acho que ela cozinha. Aí ele falou, não vai por lá, tem que voltar. Aí eu tive que voltar, dar 84, 82, subir aqui para 90. Só para não passar lá no... Só para não passar lá por baixo. Aí eu tô indo por cima. Aí eu fiquei pensando, mas... Eu vou beirando o Canadá aqui, né? Até lá em Chicago. E é mais frio ainda. Só que acontece que lá no Wyoming, Denver, é mais montanha, sabe? Mais... Então, nessas montanhas, começa a nevar mais cedo, né? Então, é isso aí. Vou dar uma... Tirar a água do joelho aqui agora. Tirar a água do joelho aqui. Braba! Estamos nas últimas milhas aqui para entrar em Montana. E aí estamos a poucos minutinhos. Tem um lago aqui, rapaz, à minha esquerda aqui, ó. Não sei se dá para me pegar ele ali. Não dá. Olha lá, olha lá. Pensa de uma texã no lago bonito. E aí vamos que vamos. Vamos subindo de ladeira acima. Olha essa imagem aí. Olha essa imagem aí, Gilmar Teixeira. As nuvens tá ali. Já nós entra aqui em Montana. Eu acho que aqui vai dar uma visão melhor aqui, ó. Ó. Eu acho que aqui vai dar um vira-câmera, Gilmar Teixeira. Nós quer ver lá embaixo. Imagina como é que é o pessoal assistindo meus vídeos. Ô, Teixano, eu quero ver lá embaixo. O que é aquilo, Teixano? Eu não sei, cara.
Olha isso. Olha isso. Aô, Gilmar Teixano, véi. Milha zero. Daqui pra frente estamos em Montana. Change time. Olha aí, ó, a placa aí, ó. Entre Montana e trocou o horário. Estamos no estado de Montana. Olha essa descida. Com essas nuvens, com essas imagens aí, ó. Amarelado, verde, verdecendo. Isso aqui você só vê com Gilmar Teixano. Olha a estrada, olha o tapete. BR-319 ligando Porto Velho, Humaitá, Amazonas. Bora, bora, Gilmar Teixano, que o povo quer cebola. O povão quer cebola, Gilmar Teixano. Olha isso. Olha essa imagem aí, ó. Missula. Missula, né? A gente vai dar uma parada aí. A gente precisa fazer uma meia hora de break em Missula. Olha isso. Rapaz. Isso aí, pessoal, significa que o frio chegou. A nevasca chegou nos Estados Unidos. Isso aí é o motivo que eu tive que desviar a rota, né? Porque a da cebola não pode pegar frio, igual eu falei pra vocês. Então, por isso que eu tô aqui por cima, beirando o Canadá, aqui, descendo aqui, pra rasgar aqui e sair lá em Chicago, lá em Illinois. De lá é capaz da gente ir pra Indiana, é, a gente vai pra Pittsburgh, na Pensilvânia. De lá a gente entra em New Jersey. Beleza? Um abraço. Tamo junto. O preço pra carregar a cebola tá pago agora, né? Deslonar aqui, ó. Tirar aquela ponta ali. Só frouxar também. E tapar aqui, ó. Que aguinha vem aí, ó. Já olhei aqui no negócio, vai chover. 70% de água vai cair. Então não vou esperar ela cair, não, ó. Tá vendo ela ali, ó? Tá vindo aí. Vou fazer de uma vez. Aproveitar que nesse posto não tem movimento. Fazer tudo aqui. Você tá doido? Galera, tive que fechar a carga toda. Pode molhar. Tal de carregar a cebola, eu vou falar bem a verdade pra você. Presta não. Presta não. Por isso que aqueles caras de ontem lá tava fechando tudo. Eu acho que eles já sabiam. Ou já alguém tinha avisado eles. Fecha tudo que vai nevar. Fecha tudo que vai nevar ou vai chover muito. E eu não fechei, deixei a frente e o fundo aberto, porque eu fui fechar ali agora. Aí, cadê a água? Cê tá doido, cabeceira! Primeira vez que eu carreguei cebola, nem uma gota d'água. Essa viagem agora da cebola, eu vou te falar, viu? Estão chegando, Pato de Minas, com a cebola! Então nós estamos aí, beleza? Olha ali, ó. Abelha. Já começou o carregamento de abelha. Tá vendo ali, ó? Hoje eu passei por uns 4. Tô ali, ó. No meio ali daquele grandeleiro ali, ó. Ali que eu vou dormir. Tá vendo ali? O quadradão tá aqui na frente. Step deck. 3 eixinhos na carreta. Deve estar indo no cassino aí pra dentro. Aí tem cassino aqui. Vou dormir aí, ó. Calma aí, quietinho. Frio. Olha o quadradão lá, o boiadeiro lá, ó. Aquele verde lá, um boiadeiro. Quadrado. Você tá doido, ó. Norte Dakota. Olha o boiadeirão aí, ó. Ó. Olha ele aí, olha ele aí. Colocar um pouco de petróleo. Olha aí, ó. A placa ali tá dizendo que o diesel aí tá R$4,79. Mas o cartão que a gente usa aqui da companhia, a gente vai pagar aqui R$3,85. R$3,85, ou seja, um
dólar de diferença aí pra quem não tem cartão. Olha, parece que uma vez eu reconheço esse posto. Reconheço esse posto aí. Ó, tem um carregando cebola ali. Tem um carregado de cebola ali, ó. Já vi ele. Vamos lá, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso aí. Chegando! Estamos chegando duas horinhas. Acabei de saber que tem seguidor lá no delivery me esperando, hein? Rapaz, o caba tá de quadrado nos Estados Unidos, gol quadrado. Ele falou pra mim que ele tem um gol brasileiro aqui. E ontem ele me mandou mensagem no Instagram e eu mandei o endereço pra ele. Ele falou que ele mora nessa cidade que eu estou indo. Ele acabou de mandar uma mensagem que já tá lá me esperando. Eu falei pra ele que vou atrasar um pouquinho. Aí ele falou, volta mais tarde. Mas o rapaz tá de gol. Gol quadrado. Nos Estados Unidos. Ele vai pra um evento agora. Levar o carro dele pra mostrar, né, pro pessoal. Que tem muito isso, final de semana. Aí ele volta mais tarde. Lá no endereço. Cê tá doido, companheiro. Vamos conhecer um gol quadrado pela primeira vez aqui na terra americana. De quadrado na América é o nome do Instagram dele. De quadrado na América, beleza? Estamos chegando aí, hein, quadrado. É isso aí. Domingão. Apontamento pra amanhã, segunda-feira. Tá aberto o negócio aqui. Vamos tentar descarregar esse negócio hoje, domingo. Será que dá certo? Não sei, vamos tentar. Não der, não dormir aqui. E amanhã descarrega. Beleza? Dizem que é amanhã, né? Não custa nada eu vir aqui, eu tô aqui dentro, né? Vamos perguntar, né? Vamos ver. Agora nós sabemos. Porta 29. Domingão. Rapaz, eu levantei hoje, tomei um banho e falei, cara, vou descarregar o caminhão hoje. Alguma coisa me disse que eu vou descarregar o caminhão. Cheguei ali, entreguei o papel pra ele, não falei nada, que era pra amanhã, não, entreguei o papel, falei, ó, delivery. Ele olhou assim, leu, onions, é, cebola. Aí ele falou assim, coloca na porta 29. Beleza? Então, nós vamos ficar vazio hoje, domingo. Eu sou... Essa palavra é muito bonita, essa palavra pesa, essa palavra tem peso. Eu sou Gilmar Teixano. Um abraço, tamo junto. Carregando? O cara pediu pra mim andar rápido, aí. Falou rápido, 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 rápido. Tem que ir embora. Rapaz. Ah. Tá doido, hein? Já estamos descarregando aí, já. Tá vendo? Não dá tempo nem de eu guardar minhas coisas. Por isso que às vezes eu falo que não dá tempo de gravar, pessoal. Você viu a correria que eu pra desamarrar isso aqui agora? O carinha ajudando a drobar lá o negócio, não. Aí é 10 minutos, tá vazio. E eu não terminei aqui ainda. Ah! Você tá doido, hein? Não dá tempo, não. Aí. Tem como eu fazer duas coisas ao mesmo tempo? Caiu a lona. Drobei uma lona. Só falta 4 pallets aí. Você tá doido, hein? Senhora, eu pensei que ia tombar agora tudo aí. Ah! Vazio, né? Falta guardar a lona. Guardar esse aqui. Quer ver, né, rapaz? Se eu soubesse que ia descarregar, agora que eu tô vendo aqui é 24 horas. Eu tinha chegado aqui ontem, que dava pra chegar ontem aqui umas 7 horas. Eu tinha descarregado ontem, tinha dormido por aqui mesmo. Essas vagas aí, ó. Já pra ir fora. Mas tá bom. Não tem nada pra fazer, não tem carga ainda, né? Vou pegar uma carga amanhã cedo. Vou ficar por aqui mesmo. E é isso aí.
muita adrenalina. O menino não chegou ainda, rapaz. Ele tava aqui, eu atrasei, eu levantei tarde hoje. Aí ele foi embora, ele volta mais tarde. O menino do quadrado, vamos ver se ele pega aí. Beleza? Então é isso aí, espero que você tenha gostado desse vídeo. Eu sou o Gilmar Teixão, descarreguei no domingo, né? O flatbed é raro descarregar no domingo, mas nós descarregou. Graças a Deus. Agora estou esperando eles contar o material, dar uma conferida na cebola, aí eles me entregam a nota e não sei para onde, né, Gilmar? Uau, é isso aí, galera. Um abraço, tamo junto. Eu sou o Gilmar Teixão.